Agora eu parti para um banho para dar aquela relaxada e preparar o meu café da manhã. Bora lá, pessoal! Torradinhas, minhas bananas com canela. E aqui meu cafezinho. Então, bom apetite para nós. Então, pessoal, já tomei meu banho, já lavei meus cabelos. Já coloquei aqui uma roupinha fresca. Aí, como vocês já viram no vídeo, já tomei o meu café. E é isso aí, deixe muito like no vídeo aí se vocês gostaram e até o próximo vídeo, tchau!